Agora meu papo é com você que cuida do seu próprio jardim ou com você que é jardineiro, né? Eu trago duas excelentes opções para o seu trabalho. Dá uma olhada. Aqui comigo a roçadeira lateral a gasolina terra com 43 cilindradas e potência de 1.67 HP. Você faz a roçada com muito mais facilidade. Com lâmina de 3 pontas você tem muito mais eficiência no corte e chega a lugares onde o cortador de grama, meu amigo, não chega não, viu? Já aqui a motosserra de 52 cilindradas terra possui 2,5 HP e 2 sapres de 18 e 20 polegadas. Suas podas muito mais rápidas e eficientes também. Aqui no aniversário da Sodimac, gente, tem uma variedade grande de motosserras e roçadeiras. Aproveite agora mesmo, na loja, no site ou no app.